O grupo já foi formado. E aí, gente? Vambora começar essa bagunça? Vou chamar uma galera. Ok, ok. Isso é muito bom. A maior festa popular do Brasil vai começar. Em nome de Jesus, estou aqui, maravilhosa. Que momento! E você não vai ficar de fora. Bastidores do Carnaval 2020. Hoje, 11 da noite, ao vivo.